Nesta aula, vamos corrigir o exercício proposto na aula anterior. Número 10. Calcule o comprimento do arco determinado pela função y igual a x ao quadrado no intervalo 0 menor ou igual a x menor ou igual a 1. A derivada da função é, f' de x vai ser, a derivada de x ao quadrado é 2x. Ela está bem definida para todo x real e é contínua no intervalo considerado. Então, podemos utilizar a fórmula do comprimento do arco. O L vai ser integral de A até B, de raiz quadrada de 1 mais f' de x ao quadrado vezes dx. Para esta função, ela se torna L igual a integral de 0 até 1, está variando o x, raiz quadrada de 1 mais 2x elevado ao quadrado vezes dx. Apesar de ser uma função simples, assim como sua derivada, a integral não é de fácil resolução. Para simplificá-la, vamos fazer uma substituição trigonométrica. Vamos chamar 2x de tangente de θ. Derivando essa expressão em relação a x, considerando que θ é função de x, teremos a derivada de 2x é 2. A derivada de tangente de θ é secante ao quadrado de θ, e como θ é função de x, dθ dx. Se a gente isolar o dx de um lado, passando para a esquerda e o 2 para a direita, o dx vai ser 1 sobre 2 secante ao quadrado de θ dθ. Substituindo na integral, ela se torna, o dx é meio de secante ao quadrado de θ dθ, então fica meio integral de raiz quadrada de 1 mais tangente ao quadrado de θ, né? Já substituir, secante ao quadrado de θ dθ. Podemos simplificar a expressão dentro do radical da seguinte forma. Uma identidade trigonométrica muito conhecida é que seno ao quadrado de θ mais cosseno ao quadrado de θ é igual a 1. Se dividirmos toda a equação por cosseno ao quadrado de θ, ela se torna seno ao quadrado de θ sobre cosseno ao quadrado de θ mais cosseno ao quadrado de θ sobre cosseno ao quadrado de θ é igual a 1 sobre cosseno ao quadrado de θ. Que eu posso reescrever como seno de θ sobre cosseno de θ ao quadrado, o segundo termo aí dá 1, mais 1, igual a 1 sobre cosseno de θ elevado ao quadrado. Como o seno de θ sobre cosseno de θ é tangente de θ, e 1 sobre cosseno de θ é secante de θ, podemos reescrevê-la como tangente ao quadrado de θ mais 1 é igual a secante ao quadrado de θ. Então, a expressão dentro do radical pode ser substituída por secante ao quadrado de θ. E a integral se torna 1 sobre 2 integral de raiz quadrada de secante ao quadrado de θ vezes secante ao quadrado de θ dθ. Raiz quadrada de secante ao quadrado é secante. Vezes secante ao quadrado dá secante ao cubo. Então, fica 1 sobre 2 integral de secante ao cubo de θ dθ. Vamos chamar de I a integral de secante ao cubo. E o comprimento do arco será L igual a 1 sobre 2 vezes I. Agora vamos calcular o valor de I. O I é igual a integral de secante ao cubo de θ dθ. Podemos reescrevê-la como integral de secante de θ vezes secante ao quadrado de θ dθ. Utilizaremos agora a técnica de integração por partes, né? A integral de U dV é igual a UV menos integral de V du. Vamos chamar de U secante de θ e dV secante ao quadrado de θ dθ. Se U é secante de θ, derivando, o du vai ser, a derivada de secante é secante de θ tangente de θ vezes dθ. Se o dV é secante ao quadrado de θ dθ, qual função que a derivada é secante ao quadrado? Não é tangente? Então, o V vai ser a tangente de θ. Então, a integral vai se tornar I igual ao U, que é secante de θ, vezes o V, que é tangente de θ, menos integral de V, tangente de θ, vezes o du, que é secante de θ, tangente de θ dθ. Que dá secante de θ vezes tangente de θ
Se a gente fizer a multiplicação aí, tangente vezes tangente dá tangente ao quadrado. Então fica integral de secante de θ vezes tangente ao quadrado de θ dθ. Utilizando a identidade trigonométrica de que tangente ao quadrado de θ é secante ao quadrado de θ menos 1, e substituindo na integral, ela fica secante de θ vezes tangente de θ menos secante vezes, no lugar do tangente ao quadrado, secante ao quadrado de θ menos 1 vezes dθ. Se a gente fizer essa multiplicação aí dentro da integral, fica secante de θ, tangente de θ, menos secante ao cubo de θ, menos secante de θ dθ. A integral da soma é a soma das integrais, então a gente pode dividir essa integral em duas partes. Então fica secante de θ vezes tangente de θ, menos integral de secante ao cubo de θ dθ, mais integral de secante de θ dθ. Ficou positivo porque menos vezes menos dá mais. Observe que aparece na expressão novamente a integral de secante ao cubo de θ. Então a expressão se torna I igual a secante de θ vezes tangente de θ menos I mais integral de secante de θ dθ. Se eu passar esse menos I para a esquerda, vai ficar mais I. Somando com o I que já está lá, 2I é igual a secante de θ vezes tangente de θ mais integral de secante de θ dθ. Então, o I vai ser 1 sobre 2 vezes secante de θ vezes tangente de θ mais integral de secante de θ dθ. Vamos chamar a integral de secante de θ de J. E a expressão se torna I igual a 1 sobre 2 secante de θ vezes tangente de θ mais J. Então, o valor do comprimento do arco é 1 sobre 2 vezes o I, que é 1 sobre 2 secante de θ, tangente de θ mais J. Que dá 1 sobre 4, secante de θ, tangente de θ mais J. Agora vamos calcular o valor de J. O J é a integral de secante de θ dθ. A integral da secante pode ser resolvida através de um artifício matemático. Vamos multiplicar e dividir o argumento da integral por secante de θ mais tangente de θ. Então a integral pode ser escrita como secante de θ vezes secante de θ mais tangente de θ sobre secante de θ mais tangente de θ vezes dθ. Se fizermos a seguinte substituição, vamos chamar de U secante de θ mais tangente de θ. Se a gente derivar em relação a θ, du dθ vai ser a derivada da secante é secante vezes tangente, mais a derivada da tangente é secante ao quadrado de θ. Passando o dθ para o outro lado e colocando o secante de θ em evidência, eu posso dizer que o du vai ser secante de θ vezes secante de θ mais tangente de θ vezes dθ. Substituindo na integral, toda essa parte de cima, secante de θ vezes secante de θ mais tangente de θ dθ, é o du. E embaixo é o u, então fica a integral de du sobre u. A integral de 1 sobre u é o logaritmo, o ln de u, né? Do módulo de u. Como u é secante de θ mais tangente de θ, o resultado é ln de secante de θ mais tangente de θ. Substituindo o valor de J no comprimento do arco, ele se torna 1 sobre 4 secante de θ vezes tangente de θ, mas o valor de J é ln de secante de θ mais tangente de θ. Resta escrever o comprimento em termos da variável x. Na primeira substituição, dissemos que 2x é tangente de θ, então podemos substituir tangente de θ na expressão por 2x. Precisamos também expressar secante de θ em termos de x. Para isso, considere o seguinte triângulo retângulo. Observe que o cateto oposto ao ângulo θ é igual a 2x e o cateto adjacente é igual a 1. Desta forma, a tangente de θ é tangente de θ, que é o cateto oposto sobre o cateto adjacente. O cateto oposto é 2x, o cateto adjacente é 1, então dá 2x, conforme o que já estipulamos. Então esse resultado é igual à expressão que utilizamos para fazer a primeira substituição. A hipotenusa desse triângulo pode ser obtida pelo teorema de Pitágoras, né? A hipotenusa ao quadrado, h ao quadrado, vai ser um dos catetos ao quadrado, 1 ao quadrado, mais o outro cateto ao quadrado, 2x elevado ao quadrado, que dá 1 mais 4x ao quadrado.
Então, extraindo a raiz quadrada dos dois lados, o h vai ser a raiz quadrada de 1 mais 4x ao quadrado. A secante de um ângulo é definida da seguinte forma. A secante é 1 sobre cosseno, que dá 1 sobre. O cosseno é cateto adjacente sobre a hipotenusa. O inverso disso é hipotenusa sobre cateto adjacente. Então, a secante do ângulo θ secante de θ é a hipotenusa, raiz quadrada de 1 mais 4x ao quadrado, dividido por 1, que é o cateto adjacente, que dá a raiz quadrada de 1 mais 4x ao quadrado. Substituindo os valores da tangente e da secante no resultado obtido, o comprimento do arco é 1 sobre 4 vezes raiz quadrada de 1 mais 4x ao quadrado, que é a secante, vezes 2x, mais o ln do módulo de raiz quadrada de 1 mais 4x ao quadrado mais 2x, a secante mais tangente, que eu vou integrar de 0 até 1, que dá 1/4 vezes, quando x for 1, vai ser raiz quadrada de 1 mais 4 vezes 1 ao quadrado, vezes 2 vezes 1, mais ln de raiz quadrada de 1 mais 4 vezes 1 ao quadrado, mais 2 vezes 1, menos, quando x for 0, raiz quadrada de 1 mais 4 vezes 0 ao quadrado, vezes 2 vezes 0, mais o ln de raiz quadrada de 1 mais 4 vezes 0 ao quadrado, mais 2 vezes 0. Que dá 1/4 vezes 4 vezes 1 ao quadrado dá 4, mais 1 dá 5, e 2 vezes 1 dá 2. Então, fica 2 raiz de 5. Mais o ln, na segunda raiz também dá 5, raiz de 5, e 2 vezes 1 dá 2, mais 2. O outro termo dá 0. O primeiro está multiplicando por 0, e o segundo vai ficar também igual a 0, porque só vai sobrar a raiz quadrada de 1. O ln de 1 é 0. Então, o resultado para o comprimento deste arco é 1 sobre 4 vezes 2 raiz de 5 mais ln do módulo de raiz de 5 mais 2. Na próxima aula, vamos iniciar um novo tópico nessa série. Vamos aprender a calcular a área de superfícies de revolução.